Salve galera do canal, começando mais um vídeo aqui pra vocês. E seguinte rapaziada, hoje vamos estar gravando uns mega funk aí, mano. Vocês me pedem muito aí, ó, que eu vejo todos os comentários, rapaziada. Vocês me pedem pra estar trazendo mega funk no som da Saveiro. Vamos estar dando aquele rolezinho tocando uns mega funk pra vocês. Então eu queria pedir que vocês se inscrevessem no canal, deixassem aquele like e não esqueça de me seguir no Instagram, que vai estar aparecendo aqui embaixo, ó. E lembrando, rapaziada, ativa o sininho de notificação, mano, que toda vez que eu postar um vídeo novo, vai estar chegando notificação pra vocês e vocês não vão perder nenhum vídeo do canal, demorou? Então chega de enrolação e bora pro vídeo, hein? Rapaziada, eu vou estar tentando colocar a câmera fixada aqui, ó. Aí eu não sei se o vídeo vai ficar muito tremendo por causa do som ou por causa das ruas que chacoalha. Mas eu vou estar fazendo um teste, eu nunca gravei aqui. Vou estar fixando a câmera aqui, ó, pra estar trazendo esse vídeo pra vocês, demorou? Se ficar muito tremendo aí, rapaziada, desculpa aí, por causa que eu nunca fiz o vídeo, né? Mas eu acho que aqui vai tremer bastante a câmera. Mas é o vídeo que vocês querem, né, mano? Então vamos colocar a câmera aqui e fazer aquele videozinho top. Do Paulinho e Astra pancadão do Alexandre. Só porque chegou o verão, ela quer pegar a banquinha. Só porque chegou o verão, ela quer pegar a banquinha. Desce pra praia, passa cada cozinha. Desce pra praia, passa cada cozinha. Desce pra praia, passa cada cozinha. Desce pra praia, desce pra praia. Desce pra praia, eu tô solteiro, mas eu não tô sozinho. Me chama indiferente, juntando meus contatinhos. Quando eu chego na balada, eu chego me assustar. É só chama DJ Chaveirinho. eu já comi alta, tô pra pegar. Eu já comi alta, tô pra pegar. É só chamar. Eu já comi. Pra nós se ver, pode ser pra ferver. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de bate. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de rabo. De quatro eu jogo rabo. CD Gol G2 do Charles. Caixa Derrete Elas do Matheus. Santana Debochado do Paulinho e Astra pancadão do Alexandre. Volume 1. Bicho tá cantando, eu pego a melodia. No vale de favela, o ritmo é assim. Penso no cacete, farmacete desce. Penso no cacete, farmacete desce. Me chama de safado, puto cafajeste. Penso no cacete, farmacete desce. Me chama de safado, puto cafajeste. Penso no cacete, farmacete desce. Me chama de safado, puto cafajeste. Você fica cansada, você desce para um pouco. Você desce, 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 você desce para um pouco. Fica uma vez, fica de novo. Uma vez, fica de novo. Uma vez, fica de novo. Pra ficar aqui no baile da fila, com os envolvidos. Joga pra frente, pra trás e joga no pau um pouquinho. Vou fazer quem DJ Chaveirinho. cabelo liso, cabelo Avisa aí, bem, hoje a resenha vai casar. E a festa privada, e a festa privada, e a festa privada. Santana Debochado do Paulinho e Astra pancadão do Alexandre. Olha o movimento que ela desce, olha o movimento que ela desce. Olha o movimento que ela desce, olha o movimento que ela desce. Olha o movimento que ela desce, olha o movimento que ela desce. Olha o movimento que ela desce, olha o movimento que ela desce. Olha o movimento que ela desce.
dizem, vai sentar por cima, vai. Hoje tu vai sentar, vai. Hoje tu vai sentar por cima. Ela dança, ela dança, ela dança, ela dança, Vai, hoje tu vai sentar por cima. Me prepara, eu vou te mandar. Se prepara, toda pra sentar. O Pedrinho cresceu e não tem quem me segurar. Hoje nós bota um pouco, elas não pedem pra parar. É só uma entrada que o Pedrinho. Eu tô voando alto, segurando minha nota e trabalhando dobrada. Eu tô voando alto, todo show ela está me querendo. CD Bronze 2 do Charles, Caixa Derrete Elas do Matheus, Santana Debochado do Paulinho e Astra Pancadão do Alexandre. Jingle bell, me apresento, sou Teteu, sou o seu Papai Noel. Eu preciso 50% açúcar, 50% mel. Jingle bell, jingle bell, me apresento, sou Teteu, sou o seu Papai Noel. Eu preciso onde é ele na favela hoje? Onde que é? CD Bronze 2 do Charles, Caixa Derrete Elas do Matheus, Santana Debochado do Paulinho e Astra Pancadão do Alexandre. Volume 1. Bate o bundão, desce, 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 desce. Bate o bundão, desce, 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 desce. Bate o bundão, desce, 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 desce. Bate o bundão, desce, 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 desce. Vai cocota, cocota, vai cocota, cocota, vai cocota, cocota. Ai, droga. Vai cocota, cocota, vai cocota, cocota, vai cocota, I'm gonna ride till I can't no more. Balada G4. Till I can't no CD Bronze 2 do Charlie. Vou pagar lá dentro, tá? Bomba 3. O vale de favela, o ritmo é assim. Caixa no cacete, farmacêutico. Caixa no cacete, farmacêutico. Chama de safado, caixa no cacete, farmacêutico. Aqui do baile, então prepara. Mulher gostosa, vai mexendo. Vai mexendo nessa barra. Vai mexendo. Vai mexendo nessa barra. Vai mexendo. Vai mexendo nessa barra. Caixa no cacete, farmacêutico. Chama de safado, caixa no cacete, farmacêutico. Chama de safado, você vai sentar por cima, mas essa bicha tá com dor. Vale, vale, então trava a barra que tá fazendo no cu.
até infinitamente. Você vai ver DJ GPR, o grave da rede, o grave do CD bagulho. Gol G2 do Charles, Caixa Derrete Elas do Matheus, Santana Debochado do Paulinho e Astra Pancadão do Alexandre. Senta com fé, fazendo movimento, eu senti contra. Senta com fé, senti contra. Lembra da minha boca, na viva, porque já vem aí, botou pra minha boquinha, tá aqui, eu não falei, não tem calor. Se concentrar, e senta, se concentrar, e senta, se concentrar, e senta, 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 se concentrar, e senta, se concentrar, e senta, se concentrar, e senta, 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 Então, rapaziada, esse daí foi o vídeo, mano. Eu vi que a câmera ficou um pouquinho balançando, rapaziada, mas faz parte, né? Vocês pediram esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like e ativar o sininho, demorou? E é nóis.